O inverno começa com tempo bom em todas as áreas do Rio Grande do Sul nesta sexta-feira. Ao longo do dia, as temperaturas ficam agradáveis. A previsão é de que o frio chegue para valer já no segundo semestre. Na região metropolitana, ventos fracos. Em Porto Alegre, mínima de 9 e máxima de 22 graus. Variação ainda maior no município de Agudo, na região central do estado. Onde os termômetros vão de 9 a 24 graus. Na Serra, em Nova Prata, oscilação também significativa, entre 8 e 21 graus. Olhando assim na tela do computador, parece um projeto de design gráfico, ou até mesmo um projeto de arquitetura. Mas não! Este é um software para desenvolver próteses de rosto. Serve tanto para quem tem algum tipo de traumatismo. Quanto para quem enfrenta um câncer de boca. Num ato cirúrgico, se tu queres até você chegar na parte que você quer de fato uh, a trabalhar, tu tens que passar por diversas camadas: pele, musculatura, nervação. E numa situação convencional, o cirurgião vai se deparar com a peça essencialmente só naquele transoperatório que já passou uh, algum tempo cirúrgico e só naquele local que ele vai trabalhar. Exato desta forma a gente agiliza porque antecipa todas as etapas consegue planejar e mensurar de fato ter tempo para ver qualquer detalhe se quiseres tu não entenderes tu podes deixar no segundo momento reestudar uma proposta e aí já criar estratégias de reconstrução. Para te ter uma ideia em termos de, de tempo efetivo, uma cirurgia de três, quatro horas potencialmente pode levar só uma hora e meia, uma hora. São duas horas a menos anestesiado, duas horas a menos de risco, duas, duas horas a menos de exposição e tudo isso repercute em uma recuperação melhor. Professor Ferdinando é cirurgião buco facial Trabalha com pessoas que necessitam de reconstrução do rosto. Em razão de acidentes ou tumores, ele nos conta que esse é um trabalho na Universidade de Passo Fundo que já tem mais de seis anos e foi com a inclusão da residência em odontologia que o andamento dos procedimentos avançou bastante. A partir de modelos uh, que a gente construiu criando os defeitos, ver se essa correção era possível, até a gente poder de fato aplicar na população, na comunidade de uma forma específica, direta, já de forma clínica. Essa Tecnologia, inovação, tecnologia, só que dentro da universidade ela já vem de seis anos evoluindo a ponto de chegar nesse. Nesse estágio que a gente não considera ele o ideal do Maduro, mas já pronto para atuar clinicamente. De volta ao Laboratório da Engenharia Mecânica da UPF, é aqui que é feito o trabalho de ajustar as medidas para a impressão do molde. É nesta impressora 3D que o PLA, o polímero poletino, material derivado do petróleo, é utilizado para a impressão do protótipo. Porque é um sistema que descola a imagem, na verdade, né? Ele te dá as três dimensões. É, ele te amplifica essas dimensões, né? Te descola a imagem, ele tira do, do, do paciente, então tu, tu consegue manipular e visualizar em várias posições que no paciente lá... Pela, pela pelo paciente está desacordado e tu não conseguir movimentar a face do paciente, tu, tu não tem essa esse acesso, né? E aqui tu consegue ter, né? Tu, tu tem exatamente o que é o paciente, só que desmontado na tua frente, né? Esse é um material biodegradável que não prejudica a saúde e mais, é muito prático e de fácil manipulação. Não é que esta peça vai na boca Sim. ou no no, no braço, mas essa peça ela pode ser manuseada como a gente está manuseando aqui e ela também pode ser esterilizada para que eu no transoperatório possa manipular ela e ao mesmo tempo entender no paciente qual a veracidade ou ah falta aquele detalhe e eu poder acessar de uma comparar. forma melhor comparar exatamente então ela não é que a gente consegue ainda no nível que a comunidade científica mundial sonha, de eu poder produzir a peça que vai substituir. Mas a gente tem aqui, como em qualquer lugar do mundo, já condições de produzir uma peça que reproduz um paciente, que pode ser esterilizada e eu usar no transoperatório, tanto estar no paciente quanto manipular a peça. Essa parceria entre odontologia e engenharia mecânica não é a única para impressão de material em 3D. O laboratório realiza trabalhos para outros cursos e até empresas de passo-fundo. A gente tem uma demanda crescente das empresas da região, empresas que são, uh, estão estão incubadas no parque, no PF Parque. Uh, o pessoal da arquitetura e da engenharia civil também, né, no, no, com auxílio aos seus uh, as suas maquetes, construções de maquetes. Então uh, prédios e, e estruturas muito complexas. Muitas vezes a gente acaba fazendo essa impressão para acelerar o processo de construção de uma maquete de um aluno. Ou... Ou de, de, de escritórios de, de arquitetura da região. Né?